They'll be here in a minute. Vida fantástica sua. E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Alves, Verstappen e Charles Leclerc. Com o fim do treino classificatório, demos a ordem do grid definida para a corrida de amanhã. Acompanhem com a gente esta que promete ser uma corrida fantástica. Estamos aqui hoje à margem do Mar Vermelho, nas montanhas de Hijaz, para visitar um dos novos circuitos do calendário da Fórmula 1, Jeddah. Lar do que esperamos ser um emocionante grande prêmio da Arábia Saudita. Vamos dar uma olhada no mapa topográfico do circuito urbano de Jeddah. Como podem ver, os pilotos precisam dominar várias curvas desafiadoras aqui. E vamos ver como as equipes se beneficiaram do tempo passado nos treinos do final de semana. E como em muitos circuitos de rua, esta pista tem o potencial de punir os pilotos que não a entendem. Vamos torcer para que o safety car não seja necessário hoje. Depois de um treino classificatório fantástico, é hora de conferir como o grid de largada vai ficar. Alves se alinha na pole. À frente de Max Verstappen, que larga em segundo. Percorrendo o restante do grid, temos Leclerc, Sainz, Lewis Hamilton e Norris. O Fernando Alonso, Ocon,
Bottas e Kevin Magnussen. Ricardo, Gasly, Guan Yu Zhou e Mick Schumacher. Albon, Russell, Yuki Tsunoda e Lance Stroll. Vettel e Nicolas Latifi. E agora é hora de ir para a pista. Anthony Davidson está ao meu lado outra vez aqui na cabine de transmissão. Anthony, é muito bom ter você aqui conosco. Estou curioso, com a sua experiência nas pistas, como evitar que o nervosismo da corrida tome conta de você na hora de alinhar os carros no grid? Bom, imagino que eles estejam começando a sentir a adrenalina, antecipando a corrida até a primeira curva, como se estivessem se preparando para a batalha. O desconhecido causa nervosismo, mas isso é bom. Os mantém concentrados no momento e no ambiente ao redor, enquanto nos preparamos para começar o Grande Prêmio. Agora que conseguimos alguns pontos, vamos continuar dessa forma e tentar outra chegada entre os 10 primeiros.
complicado. Acho que você vai começar a perder aderência nos pneus logo. Ok, a janela do pit stop está aberta. A janela do pit stop é aberta para você. Como você entrou tarde, tivemos uma parada mais lenta do que o planejado. Volte a acelerar. Gere algum calor nesses pneus. Thank you.
sobre o companheiro de equipe é de 3,2 segundos.
combustível para cerca de 3 voltas. Atrás de você é de 4,8 segundos. Uma performance incrível hoje. E mesmo sob pressão intensa, garantiram uma vitória merecida aqui no Grande Prêmio da Arábia Saudita. Me fala, Anthony, como ele conseguiu conquistar essa vitória? Eu acho que estava claro que o principal fator contribuinte na pista foi velocidade. Parece um argumento terrivelmente simplista, mas carros velozes ganham corridas. E nós vimos isso hoje como vencedor. A Red Bull brigou feio pela primeira posição hoje, e é muito bom ver que valeu a pena. Eles fazem muito por esse esporte e não tem como não ficarmos felizes com a vitória de hoje. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. Alves aumenta sua liderança no campeonato. Então, Anthony Davidson, em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Existem alguns candidatos, com certeza, mas o George Russell se destacou, na minha opinião. Uma performance segura dele, que tenho certeza que agradou os fãs. Vamos falar...
construtores, a Red Bull se distancia mais ainda na tabela. E assim, encerramos mais um fim de semana da Fórmula 1. O lado bom é que temos mais corridas vindo aí. Fiquem ligados aqui para acompanhar!